Fala galerinha, tudo bom? Como é que vocês estão aí nessa quarentena? Espero que esteja todo mundo bem, se cuidando aí dentro de casa, tá bom? Hoje a gente vai fazer uma brincadeira um pouquinho diferente, tá? A gente vai fazer uma brincadeira que chama pesca-copo, tá legal? Vocês vão precisar de alguns copos descartáveis aí em casa, coisa que é bem tranquilo de conseguir, e bexiga, tá? Eu vou dar uma dica pra vocês. Antes de começar a brincadeira, vai lá e lava a bexiguinha por dentro, porque como vocês vão assoprar ela, ela tem um pozinho lá dentro e pode voltar e aí fica um negócio meio desagradável, tá? Então dá uma lavadinha na bexiga antes pra começar a brincadeira, tá bom? Então o que a gente vai fazer? O pesca-copo é o seguinte, vai ter alguns copos em cima da mesa, certo? Você pode fazer sentado ou em pé, não tem problema nenhum. E aí, ao sinal de um comandante, o pai ou a mãe, você vai pegar a bexiga, certo? Assopra dentro do copo, aí a bexiga vai expandir, certo? Ela vai grudar no copo e você tem que colocar dentro de outro copo, até juntar todos os copos dentro de um só, tá certo? Vou fazer aqui para vocês darem uma olhada, tá bom? Ó, não pode usar a mão, tá? Aí, beleza? Entenderam como é que é? Fica legal sempre fazer com duas pessoas, né? A gente faz tipo uma competição, tá? Coloca a mesma quantidade de copos para os dois, tá certo? E ao sinal, manda bala. Não pode usar a mão para pegar o copo, tá? Pode usar para segurar a bexiga, mas para pegar o copo não, tá certo? Quem conseguir colocar todos os copos dentro de um só primeiro, vence. Beleza? Espero que vocês gostem da brincadeira, pessoal. Valeu, abraço!